pessoal, tudo bom? Tô fazendo aqui, vou gravar, fazer ao vivo aqui para vocês escalas de 3 oitavas e falar sobre os 3 padrões de forma de mão para fazer essas 3 escalas. Tem 3 padrões, você vai usar um padrão para fazer sol maior, 3 oitavas, um padrão de dedilhado para fazer lá bemol e lá maior de 3 oitavas e depois vai ser o mesmo padrão, a mesma forma de mão, tudo igual, para fazer a partir da si bemol, 3 oitavas, si bemol, si natural, maior, dó maior, mi bemol maior, mi maior e assim por diante. Sempre vai ser o mesmo padrão. Então, agora eu acabei de fazer a de sol maior, tá bom? Depois eu vou mostrar aqui o papel que eu tenho quando eu estudei isso, acho que em 2006, mais ou menos, quando eu fiz isso, tá bom? Primeira vez, e eu aprendi por esses padrões, vou mostrar os padrões, espero que vocês consigam entender, tá bom? Então, vou tocar, já toquei a de sol maior e a de lá bemol, aí passei para lá maior agora, lá maior, que é o mesmo dedilhado da de lá bemol. Si bemol agora, que é o próximo e último padrão de dedos. Depois é tudo igual. Si bemol. Maior, mesmo padrão de dedo, tudo igual. Ré bemol, Ré
bastante, tá bom? Então, vai sempre ser o mesmo dedilhado. Então, para quem chegou agora, depois assiste, eu vou deixar aí o ao vivo e vou tentar baixar esse vídeo para pôr lá no canal Dicas para Violinistas, quem quiser ver mais vezes, ok? Estou falando sobre escalas de 3 oitavas, padrão maior, tá bom? Então, eu tenho 3 padrões de dedos, né? Padrões de forma de mão que vão acontecer. Sol maior é um padrão, é uma forma de mão. A mudança acontece sempre ali nos semitons, tá bom? Então, como que é o sol maior? Tem alguém que falou assim, ah, não sabia que você era canhoto, alguma coisa assim. Gente, o violino tá na mão, parece que tá na mão ao contrário aqui, mas é porque eu tô usando a câmera frontal do celular, ele espelha a imagem, ok? Eu não pode somente trocar o lado, né? Todo mundo tem que tocar o violino do lado esquerdo e arco da mão direita. Escala de sol maior, então, ó, vou fazer agora falando do dedilhado, aonde que vai mudar, e depois eu vou mostrar a imagem da folha que eu tenho. É meio uma coisa maluca aqui, mas você depois dá um print na tela e tenta entender com calma, tá bom? Ó, começa lá no sol, a gente começa sempre com essas notas que iniciam, né? Aqui, ó, si e do na corda lá. Então eu vou fazer um, um. Fui para a segunda posição, né? E continuo. Aí aqui na corda mi vou mudar de novo. Quando fez sol, lá, si, do. E faço extensão em cima e volto. Do. Aí eu volto 3, 2, 1 e 1 para trás, sol, fá. Certo? Si bemol também muda nos semitons. O que é semitom, Ricardo? Se você ainda não sabe o que é semitom, desculpa, você não está podendo treinar a escala de 3 oitavas, ok? Olha lá, de si. Si, eu vou fazer si maior, tá bom? Então, ó. Aí aqui eu vou mudar. Depois do ré sustenido pro mi, eu vou mudar pro dedo 1. De novo, igual. Volto do mesmo jeito, né? Cheguei, extensão quarto dedo. Chegou no 1, 3, 2, 1. 3, 2, 1 de novo. Já tá na primeira posição. Certo? Esse é o padrão de si. Depois eu vou mostrar a imagem, vocês podem tirar um print, entender se vocês conseguirem. É meio bagunçado, mas... dá para entender com calma depois. E depois o mesmo padrão de dedos para todas. Vai sempre começar com o dedo 2 em todas as cordas, né? Ô Jean, beleza? Batendo palminha aí. Não toquei lá na aula de inglês, né? Mas tô tocando aqui agora. Agora são todas as escalas do si bemol para cima, maior. Vai mudar sempre no mesmo lugar. O dedilhado é sempre o mesmo. Depois eu vou mostrar aqui no papel para vocês os números para vocês entenderem. Ok? Então eu vou fazer de si bemol. Desculpa, eu acabei de fazer a de si, né? A de do vai ser a mesma coisa, só que aí você tá aqui, né? Ó. Você fez de si, começou no si, dedo 2. Você vai começar, você vai passar para a segunda posição no dó, dedo 2. E vai fazer o mesmo dedilhado. Na corda lá, 1, 2, 3. Aí você vai mudar no meio tom, né? Não seria?
Não sei se dá pra ver daí. Né? Então você vai mudar. De novo, 1, 2, 3 e muda. E faz extensão, 4, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, já tá na posição que você começou, tá bom? Então não sei se tá sendo muito claro, é difícil explicar isso por um vídeo, né? O ideal seria que vocês estivessem aqui junto comigo para mostrar, explicar ao mesmo tempo aqui. E agora eu vou mostrar para vocês. Ô José Augusto, beleza? Grande José Augusto aí, ó, ótimo violinista. Então eu vou mostrar agora, vou tirar o celular aqui do... Vou tentar mostrar para vocês a imagem do que eu tô falando, tá? E vou tentar explicar aqui para vocês, vamos... Deixa eu ver como é que vira a câmera aqui, Bom, deixa eu tirar da bateria aqui que meu celular tá... Seguinte, ó. Então aqui, ó, escalas, tá meio bagunçado, mas presta atenção que você entende aí, tá bom? Então aqui, ó, Sol maior. Vou acompanhar de Sol maior aqui, ó. Começa com corda solta, mesma estrutura. Então, ó, Sol, que é o zero, né? E o G é Sol, né? Pra quem não sabe. Sol, dedo 1, dedo 2 e dedo 3. E esse risquinho que tem aqui, ó, esse Vzinho embaixo do 2 e do 3, significa que é o meio tom. É onde os dedos têm que estar junto, né? Então, Sol, zero... Dedo 1, dedo 2, 3 junto. Pode usar o 4, por isso está entre parênteses. Ou usa a corda solta da corda ré, que é o 0. 1, 2, 3, que é o Fá sustenido ali, né? Tá certo? 4 ou 0 na corda lá. Entrou na corda lá aqui. Aí na corda lá o dedilhado vai fazer, ó. Corda lá, dedo 1, dedo 1. Então, lá, si com o dedo 1, do com o dedo 1. E aí você continua. 2, 3, 4, passou para a corda mi. Aí aqui vão as mudanças, então ó, 1, 2, 3, aqui ó, ele tá escrito chave, porque sempre, em todas as escalas, você vai mudar da mesma maneira, quando entra na corda mi, a diferença só tá nas outras, tá? Tanto quando volta e quando sobe e quando desce. Então ó, ele põe chave aqui, né, na época eu escrevia lápis aqui pra entender bem, então tá aqui ó, a chave é essa daqui. Então, na corda Mi, vai ser sempre assim. Entrou na corda Mi, dedo 1, vai ser 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 4, extensão. 4, volta. 3, 2, 1. O meio tom tá aqui, ó. Então, volta com o dedo 3. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Você chegou na posição que você iniciou. Então, comece aonde começar. Vai dar sempre isso, né? De Lá bemol maior e Lá maior, mesma coisa, né? Então você vai usar o mesmo padrão a partir da corda Mi para subir e para descer. E aqui, ó, Sol, desculpa, Lá bemol, né? Ou Lá maior. Lá, Si, Do, Ré. O meio tom vai estar sempre aqui do dedo 3 para o dedo 4. Na corda Ré vai fazer 1, 2, 3, 4, meio tom aqui. Depois na corda Lá vai ter a mudança aqui. 1, 2... Terceira posição vai mudar, dedo 1 no Ré, né? Então, Si, Do, Ré, 1, 2, 3, 4, entra na corda Mi com o dedo 1 e vai fazer de novo aquela chave que a gente já falou lá, que vai ser sempre o mesmo padrão, a mesma coisa, certo? Então, tô fazendo esse vídeo só para falar isso aqui de escalas, o pessoal fala muito para falar de escalas, né? Então tá aí. Deixa eu mudar aqui agora. Ah. Então tá aí. Deixa eu só pôr aqui de novo. Eita! Bom, tá aí então as escalas. Para quem talvez às vezes não treina dessa maneira aí, não sabe esse padrão, certo? Espero que vocês tenham entendido. É difícil. E depois, outro dia, eu vou fazer, quando der, a das escalas menores melódicas. É a mesma ideia, né? Tem-se um padrão de dedos, de forma. Um para Sol, um para Lá, Lá bemol, Si bemol, em diante, sempre a mesma coisa. Tá bom? Então, é isso daí. Espero que quem entenda de escala aí, ou esteja querendo entender, consiga
ter entendido alguma coisa. As mudanças sempre a gente faz no meio tom. Por que no semitom, Ricardo, as mudanças? Porque ela está bem próxima, né? Então, quando você faz... bem próximo, mais difícil de você ter que dar um salto muito grande. A mesma coisa aqui. É, sei lá, deixa eu ver. Para o seu ouvido é mais fácil você si, do, do que você mudar, né? Sol, lá, si, que é um tom, é mais difícil de você encontrar essa nota. Quando é meio tom, você sabe que ela está bem próxima ali, tá bom? Então essa é a ideia. Vou fazer a de Dó maior para acabar. Então começa com o dedo 2, né? Inicial. Ok? Muito bom. Agora aprendi como faz escala em 3 oitavas sem sofrer. É isso aí, Wilson. Que bom que você aprendeu, cara. Depois vocês voltem o vídeo nessa imagem da... Ou melhor, vou fazer o seguinte. Eu vou tirar uma foto e vou postar no meu stories aqui desse negócio de escala de 3 oitavas aqui para vocês entenderem depois ou tentarem entender. É bem maluco assim os números, mas com a explicação que eu dei, eu acho que se vocês pararem para pensar um pouco, dá certo, tá bom? Não se esqueçam, tá rolando a promoção aí, a sorteio da espaleira aí do jogo de cordas. Clica, curte, marca 3 pessoas diferentes, não vale marcar você, tá bom? Eu descobri que no programa que a gente usa lá, o site que a gente usa para sortear o nome, ele apaga os comentários que tem nomes repetidos e que colocaram o próprio nome no comentário, marcaram o próprio nome. Então não adianta, tá bom? Não é uma opção minha isso. Falou? Espero que vocês tenham gostado. Assistam de novo. Se der, vou tentar deixar isso no destaques aí para vocês poderem assistir de novo e de novo. Às vezes na primeira vez a gente não entende, mas depois a gente consegue entender melhor. Falou? E vou tentar gravar para vocês. Se vocês quiserem, me mandem mensagem gravando dicas dos concertos de violino do volume 4 do Suzuki, tá bom? Se eu receber bastante mensagem aqui no Instagram de pessoas, Ricardo, grava, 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 eu vou gravar um vídeo de dicas para cada concerto do volume 4 do método Suzuki, ok? Se vocês pedirem bastante e eu ver que tem bastante gente que quer saber essas dicas, eu vou gravar. Obrigado, gente. Até mais.